Torcedores do Clube da Fé, tamo junto em mais um dia de Morumbi. Vai vendo, despedida do mito, despedida dos campeões 2005, 92 e 93. Tamo junto, vai vendo que hoje vai ser foda. Thank you.
quando vocês olharem para a camisa dos familiares, filhos, que eu morrer, que meu corpo seja cremado, possa ser jogado as cinzas no meu corpo, para que eu lembre para sempre tudo que aconteceu. Valeu aí a todo tricolor. Dá o like aí no vídeo, se inscreve no canal. Vê o vídeo do Gordão e do Pedrão. Tamo junto, galera. Desculpa aí não ter filmado tudo. Acabou a bateria. Espero que vocês entendam. Mas foi um dos jogos mais emocionantes da minha vida e tamo junto.